Boa tarde, Roberto. Tudo bem? É um prazer estar falando com você através desse vídeo. É um prazer poder participar desta promoção, contar a minha história, né? Numa outra promoção eu participei também, na qual eu citava que eu tinha parado e que eu pretendia voltar com banca de rua, banca de frutas. Porém, algo melhor me aconteceu, né? Eu parei por conta da pandemia, tenho uma bebê e eu tinha banca de fruta de rua. Hoje eu quero contar aqui um pouquinho da minha história, dos meus propósitos, desejos, sonhos que tenho. Eu creio que há mais de um ano. Eu iniciei assistindo os vídeos da Lauriane Reis quando eu montava a banca de rua e comecei a buscar informações em alguns vídeos no YouTube e apareceu a Lauriane Reis, entre outros. E comecei a acompanhar ela, hoje sou inscrita, já faz um tempo, e comecei a adquirir, a estudar as dicas que ela dava, na qual ela conta, em um dos vídeos ela conta que como iniciar com R$ 500 uma mercearia, a história dela que ela começou com R$ 1.500 a prazo e entre outras dicas que ela dá lá, como calcular, como colocar porcentagem. Acompanhei a história da casa dela quando aconteceu o acidente da casa dela com aquela chuva e de lá para cá eu sempre venho assistindo os vídeos dela. E no decorrer da caminhada ela cita, né, sobre Roberto Draeger, na qual comecei a acompanhar, na qual hoje eu sou inscrita também, na qual nos dá informações riquíssimas, que hoje se fôssemos pagar um psicólogo financeiro, né, talvez não teríamos condições, eu no meu caso. E como meu sonho sempre foi mexer com fruta, verdura, alimento, eu sempre gostei, tanto que eu era cozinheira antes de ter minha bebê, que hoje tem 2 anos, sempre gostei de mexer na área de alimento, com alimentos. E alguns anos atrás eu era costureira e eu dizia, se um dia eu deixar de ser costureira, eu vou mexer na área de eu vou trabalhar com a área de alimentação, seja cozinheira ou seja vendendo. E aqui estou eu, né? E eu quero mostrar aqui um pouquinho da minha história, o que melhorou quando veio a pandemia, eu saí da rua, que eu tinha banca de rua, no que eu digo, o que melhorou um pouquinho para mim. Eu comecei a receber os auxílios e um dos auxílios, né, eu aluguei este lugar. Eu vou virar a câmera aqui. E eu vou virar a câmera aqui já. E nos vídeos de Roberto Draeger que eu comecei a acompanhar, ali ele ensina muito sobre propagandas, promoções, que eu ainda não consegui fazer, porque eu estou bem no início mesmo. Promoções, ofertas, ele fala sobre os splash, que chama bastante atenção. Ele fala sobre como calcular, principalmente quem tem um comércio, uma mercearia, um hortifruti em aluguel, né? É um vídeo assim que eu assisto, repito, assisto e assisto de novo, como calcular o seu lucro, como tirar o da mercadoria e os gastos, que é o aluguel, que hoje é o meu caso, né? Então assim, a gente aprende bastante coisa. E o mais importante, tudo de graça, né? Somente pagamos a internet e temos acesso a essas informações riquíssimas. Eu vou mostrar um pouco do local onde eu estou e iniciei com hortifruti, com frutas, verduras e legumes.
Então, e continuando o vídeo, eu virei a câmera. Hoje eu sou uma pessoa que me encontro com uma dívida de 25 mil reais e preciso pagar essa dívida. E iniciei esse pequeno hortifruti, iniciei essa pequena mercearia. A gente tem que falar assim, profetizar para que aconteça. E eu gostaria muito de ter meu sonho realizado, ter minhas finanças pagas daqui, minhas dívidas pagas daqui. Aqui é o meu trabalho, eu venho todos os dias, chego de manhãzinha, vou embora depois, já à noitinha. E eu gostaria muito de saldar todas as minhas dívidas com o lucro do meu suor, do meu trabalho. E eu quero agradecer de coração ao Roberto, a Lauriane Reis, pelas dicas que eles nos dão através do YouTube, que são dicas assim valiosíssimas. Eu assisto todos os dias as dicas sobre cartaz, sobre promoção, tiro um dia da semana e faço a oferta do dia. Eu assisto todos esses vídeos na qual são muito valiosos. Então a gente vai adquirindo uma experiência, vai adquirindo uma sabedoria através dos ensinamentos vossos e na qual eu vou pôr em prática nesse local, né, neste salão. E aqui eu passo cartão, não sei se vocês estão conseguindo ver, né? E assim, eu tenho uma frase desde quando eu abri aqui, olhando para as minhas dificuldades, umas provas, né, que eu estou passando no momento, até relacionado a essa dívida, uma dessas dívidas, né, que eu preciso urgentemente saudar. Mas eu tenho uma frase na minha mente, né? É difícil, mas não é impossível. E do mesmo jeito que foi difícil para muitos, mas não foi impossível, que eu assisto várias histórias de pessoas que superaram a dificuldade, pessoas que venceram, que começaram com pouco, mas venceram. De 600 reais eu tirei 350 do aluguel, o restante eu coloquei aqui, fui colocando aos poucos em mercadoria. E como diz, é difícil, mas não é impossível. E então eu quero agradecer que as dicas do Roberto têm sido muito valiosas, da Lauriane Reis. E se eu ganhar nessa promoção, eu tenho muita coisa que fazer aqui, né? É colocar prateleiras aqui para iniciar a mercearia. É preciso devolver o freezer que é emprestado do meu genro. Preciso ali próximo à porta, eu quero pôr uma geladeira expositora para pôr refrigerantes, enfim. Então, que eu consigo, tá um pouco barulho aqui, é o caminhão descarregando aqui na casa de carne ao lado. Que assim como o Senhor me deu a oportunidade de ter esse local, sendo que antes eu trabalhava na rua, era o dia todo na rua, no sol, e então o Senhor permitiu eu ter esse espaço, então eu quero usá-lo bem, administrá-lo bem, e assim poder realizar meu sonho. Que um dos meus sonhos é ter a minha vida financeira em ordem, é ter as minhas dívidas pagas. O meu sonho de que esse comércio prospere é para que o resultado seja de um outro sonho, que é de ter a minha vida financeira em ordem, as minhas dívidas pagas. Então, um beijo, Lauriane Reis, um beijo, Roberto Braeger, e que a minha história sirva de exemplo de superação para muitos. Estou passando uma fase muito difícil, estou passando por uma prova muito forte em questão de parte dessa dívida na qual eu citei no início do vídeo. Mas essa é a frase que Deus colocou no meu coração: é difícil, mas não é impossível. Beijos, obrigado, fiquem com Deus.
Tive um pouquinho de dificuldade aqui, mas consegui virar a cama. Olha, Roberto, olha, Lauriane, a todos que assistam ao canal do Roberto e da Lauriane, este é o espaço em que eu aluguei. É um salão pequenininho, né? E aqui eu iniciei com a parte de frutas, que é o que eu vendia na rua. Frutas, legumes, e verduras. Aqui é a minha bancada de verduras. Já vendi bastante hoje, estou com bem pouquinho. E esse aqui é o espaço que eu aluguei. Aqui são alguns doces que eu coloquei. E com o meu auxílio, eu tô aqui há 2 meses. No início tá bem lento o processo para mim, porque com pouco dinheiro a gente não consegue fazer muita coisa. Então eu peguei um dos meus auxílios e paguei o aluguel. Aqui eu pago R$350 de aluguel. Aqui são temperos a granel que eu vendo, amo produtos naturais. Aqui são os splash que eu coloquei. E peguei um dos meus auxílios e aluguei aqui. Paguei R$350 do aluguel, R$600, sobrou um pouquinho. Foi o que eu fui aos poucos comprando essa mercadoria que tem aqui. É bem pouquinho. Esse balcão é da minha casa, do meu armário de casa. Eu trouxe ele, estou usando ele aqui como caixa. E é assim, essa mesa, eu passei ela pra cá, que ela era lá no canto onde tá a verdura, porque eu quero pôr em prática a promoção dos ovos, como o Roberto ensina nos seus vídeos. Eu quero encher essa mesa aqui, encher, né, completar ela com os ovos, né? Tenho tanto em mente que já deixei ela aqui, ó, prontinha, e eu quero fazer a promoção dos ovos. Aqui eu pretendo pôr uma prateleira. A vassoura tá aqui porque agora na hora do almoço, que eu estou gravando esse vídeo, entre meio dia e uma hora, eu tava limpando o chão. Nessa parte eu quero pôr uma prateleira, que é onde eu quero pôr a área de mercearia, que é um freezer. Esse freezer é emprestado do meu genro, né, o esposo da minha filha, é emprestado, não vejo a hora de comprar o meu para devolvê-lo. E aqui eu quero pôr mercearia, utensílios básicos de mercearia. É um local pequeno, porém barato, é o que deu para eu alugar. Então, o que eu quero deixar com essa história que estou contando aqui? Eu tenho um sonho. Tenho um desejo no meu coração, na qual apresento ele todos os dias para Deus. E peço grandemente que o Senhor os realize. E eu, por enquanto, ainda não consigo pagar o aluguel, a água, a luz com o lucro daqui. Então, ainda estou usando os meus auxílios. Então eu pago o aluguel com o auxílio que sobra, eu vou colocando mercadoria. Por isso que ainda tem pouquíssimas coisas, porque é bem pouquinho que me sobra de R$600, é o que eu vou e consigo colocar mercadoria aqui. Vou mostrar a frente aqui, que é um cavalete que eu tenho, que é a frente do salão. Ao lado é uma casa de carne. E hoje eu me encontro com uma dívida sobre as minhas costas, sobre as minhas responsabilidades, de R$25 mil. E eu abri, aqui é a água que eu molho a verdura, e eu abri esse pequeno hortifruti e iniciei com a parte do hortifruti. Por quê? Porque com R$25, R$30, você vai lá e compra uma caixa de laranja.
Com mais R$ 50, você vai lá e compra legumes e fruta no quilo. Então eu iniciei com ela, com hortifruti, porque se tornou mais em conta para mim. Mas qual é o meu desejo, a minha pretensão? Gente, ali é a mesa dos ovos, se Deus quiser, logo eu vou mostrar essa mesa cheia de ovos. E vazia porque vendeu tudo também. A minha intenção é pôr utensílios básicos de mercearia. É um lugar pequeno, mas dá para agregar um pouco de cada coisa. E eu tô fazendo isso só com os meus auxílios. Então, é bem lento. Já faz 2 meses que eu tô aqui. E para vocês verem como é lento. Ainda pago o aluguel daqui com o meu auxílio. E ali são temperos a granel que eu vendo, produtos naturais.